São João Bosco, pai e mestre da juventude, dócil aos dons do Espírito e aberto às realidades do seu tempo. Foste para os jovens, sobretudo humildes e pobres, um sinal do amor e da predileção de Deus. Ser nosso guia no caminho de amizade com o Senhor Jesus, para podermos perceber nele e no seu Evangelho o sentido da nossa vida e a fonte da verdadeira felicidade. Ajuda-nos a corresponder com generosidade a vocação que recebemos de Deus, para sermos na vida cotidiana construtores de comunhão, em comunhão com a Igreja inteira. Colaboramos com entusiasmo na edificação da civilização do amor. Obtém-nos a graça da perseverança na vivência da vida cristã em grau elevado, segundo o espírito das bem-aventuranças, e faz com que, guiados por Maria Auxiliadora, possamos encontrar um dia contigo na grande família do céu. Amém. Amém.